papo e você ficava assim. Você não nasceu da cintura para cima, você tem membro inferior para treinar. É o que eu costumo falar. Se a orelha hipertrofiar, eu vou treinar a orelha. Esse é o nosso treino em homenagem a todos os atletas hoje do Brasil, de todas as categorias. Vamos, vai, bora. Sobe essa mão, então vai. Bora. Vai derrubar lá aqui. Tudo aqui não é seu esporte. Vai jogar peteca. Não quero. Eu aguentei o Fabiano. Agora você vai aguentar ele. Eu? É o desafio? Vamos lá, tem que fazer igual. Rossi é um garoto ainda. Eu tô na fase dos 40, quase chegando nos 4.0. Pra acompanhar esse moleque é difícil. Agora o Rossi vai fazer o que eu fiz. Pra provar que o time Darkness é o time de caveira. Vamos! Na moral, vai, bora! Boa! Boa! Ei! Vamos! Boa! Tira de baixo, professor! Vai! Puxa de baixo agora! Pode! Vai! Vai! Tá segurando pelo joelho, tá doido, né?